quella gamatella, tutta quella gamatella. Rose su per il cannello, la nostra onda quella, ballo con lo saccio bene. Apresentação do baile de gala do Clube Náutico, Luciano Bruno. Ele já foi embora, mas voltou cantando Roberta, uma homenagem especial aos 50 anos do Clube Náutico. Você pode ver que foi um show empolgante, as pessoas dançaram desde a primeira música e, logicamente, o sócio do Clube Náutico se sentiu realmente homenageado e parabenizado pelos seus 50 anos. São várias pessoas que continuam dançando sem parar, são casais, pessoas novas, sócios mais velhos, é a comunidade Náutico, é a família Náutico fazendo parte desta festa, dançando sem parar e comemorando o cinquentenário do Clube Náutico. Uma festa que com certeza vai ficar no coração de todo sócio, logicamente vai ficar para sempre, para todos aqueles que principalmente não vão estar aqui daqui a 50 anos, mas ao longo do tempo vão guardar esta memória no seu coração. Parabéns ao Clube Náutico por ter trazido Luciano Bruno, que brilhou aqui nesta noite especial. E você continua conferindo aí o final do show de Luciano Bruno, aqui diretamente do Clube Náutico. Non vi danzare bene la tarantella, adesso vi faccio l'ultima tarantella, direi che tutto il mondo danza, forza, forza, questo è fortissimo. E para fechar, nós vamos saber a opinião aqui das pessoas que estão curtindo o baile do Náutico. Vamos chegar nas pessoas, saber deles o que eles estão realmente achando desta noite de gala aqui no Clube Náutico. Vamos chegar aqui, como é que é seu nome? Maria Elisa. Maria Elisa, queria que você externasse aí para nossos telespectadores o que você achou desse primeiro show do Luciano Bruno. Está comemorando os 50 anos do Clube Náutico. Nada mais, nada menos que espetacular. Eu sou cantora e estou admiradíssima com o show dele. Ele é muito bom, o Luciano Bruno tem um repertório maravilhoso, um trabalho muito bacana. E Sete Lagoas precisa de música assim. Isso daí é música. A gente teve aqui um show internacional que parece que não é todo dia que acontece. Eu acho que 50 anos realmente tem que comemorar fazendo uma duplicidade com uma banda internacional e uma nacional, em especial uma da cidade. Como é que é a sua avaliação dessa escolha dessas bandas? É, eu acredito que o Náutico sempre escolhe coisas boas. Ele sempre procura trazer o melhor, né, para os clientes, para os sócios. E eu acho que nada melhor que o internacional e o nacional, porque 50 anos era um mérito muito grande. Não é qualquer pessoa, não é qualquer entidade, não é qualquer associação e uma empresa como essa não é para sempre 50 anos. Eu estou admirada, muito boa a festa, muito boa. Ok, boa noite para você, então, boa festa. Obrigada para você também.
aí você conferindo, realmente é provado, e vamos conferir o finalzinho do show, com Luciano Bruno encerrando no Náutico, o cinquentenário deste colosso campestre. Obrigado, muito obrigado, senhor. Parabéns, eu estarei no camerino, para saludar o campeonato. Muito obrigado, tchau. E parabéns ao Clube Náutico, parabéns a todos os associados, aos fãs, você conferindo. Finalzinho do show do Luciano Bruno, tá aqui o Pendão, presidente do clube. Pendão, realmente o Náutico acertou de cheio aí, parece que não tem ninguém aqui que deixou de dançar, que comemorou e que logicamente está com o coração agora batendo mais forte de felicidade aí com o show do Luciano Bruno. Santiago, uma felicidade grandiosa aqui, ver que o povo presente adorou, razão pela qual realmente a diretoria do Clube Náutico acertou ao contratá-lo para a apresentação. Eu creio que é a terceira ou quarta vez que ele apresenta aqui em Sete Lagoas, e realmente tem um público cativo. E como você pode observar, acompanhar, a felicidade é geral. É isso aí, nós estamos aqui para isso, para agradar, procurar atender os anseios de nossos associados. E se Deus quiser, a gente tem mais quase 2 anos pela frente ainda, e as nossas realizações, buscando sempre atender ao nosso associado, estaremos de pé, sempre procurando atender esse povo maravilhoso. Só tenho a agradecer a todos os nossos associados, convidados e todos os membros de diretoria, a parte, desde os nossos funcionários, porque realmente todos estivemos empenhados para que realmente acontecesse esse sucesso. É isso aí, então, muita energia que a festa continua. Bom, agora entra o Brasil 70, né? É agitação total, e estaremos curtindo aí até lá para 5 da manhã, se Deus quiser. É isso aí, é festa do Náutico até 5 horas da manhã. Luciano Bruno no showzaço, e agora Brasil 70. Hey!
Oh,